que existe entre o governo do Estado, Senado, Congresso, Câmara e o governo federal. A Dilma vai fazer mais e melhor por cada um de nós, na Bahia e no Brasil. O que Dilma significa para o Brasil é o mesmo que Lula significou e significa até agora. Crescimento, emprego, distribuição de renda. Depois de um operário, o Brasil e o Rio de Janeiro vão eleger Dilma, a primeira mulher presidente do Brasil. Guerreira, trabalhadora, excelente gestora, séria, digna, competente e que tem amor a Deus. Nesse segundo turno, a Dilma vai avançar irresistivelmente nas urnas.